Chassé! Blazing Song! Diabo. Olha ele aí! Shazam! É Shazam, Shazam brabo, rapaz! Não é igual o Shazam e Capitão Marvel aí, ridículo do Zachary Levi, hein? Pois bem, meus queridos, sejam todos bem-vindos a mais uma Revinha Insana aqui no canal. Olha, rapaz! Depois de um mês, né? Outubro não teve Revinha Insana, era pra ter a Revinha Insana, que inclusive essa que era pra ter em outubro vai rolar amanhã. É, pois é, duas Revinha Insana seguidas, hein? E semana que vem vai ter mais duas ou até três, tá? No caso aí, até três. Eu falei que a Revinha Insana, que o quadro de reviews do canal ia voltar com tudo, né? Eu falei aqui. Moleque! E voltamos com tudo mesmo, começando essa rodada de reviews aqui para esse mês de novembro, com Adão Negro, Black Adam, The Rock. Rapaz do céu, apesar de que na bilheteria, infelizmente, porque merecia mais, mas na bilheteria ainda tá mocosado ali nos números, isso por conta aí ainda de uma certa desconfiança, que eu entendo, eu também estou ainda com o pé atrás em relação ao universo da DC nos cinemas, que, meu Deus do céu, não é a naba, não é a bagunça. A gente sabe bem disso, da bagunça que é aí, e que o Zaslav tá tentando consertar aí, plano de 10 anos, foco na Trindade, James Gunn comandando, né? Conversas aí que teve aí com Spielberg, com Nolan, né? Christopher Nolan. Ou até também aí com o Matt Reeves, já que, querendo ficar aí com o Matt Reeves. Mas não pro DCU, mas sim pro universo aí do Batman que o Matt Reeves está querendo construir. Tá? Mas pois é, gente. O que importa agora é Black Adam. Que o próprio The Rock falou que é meio uma espécie de reboot já pro DCU e meio que ficou a entender isso em relação a esse filme, tá? Bom, Black Adam, assim, eu vou falar depois em relação a cada personagem, em relação a alguns quesitos, mas primeiro eu vou falar no geral do que eu achei do filme. Eu achei o filme muito bom. Não é assim um filme extraordinário, um filme fodástico, épico. É um filme muito bom. É um filme que dá pra você se divertir, que é isso que importa. Se divertir, se entreter. Que dá pra você assistir. Apesar de algumas falhas, algumas falhinhas no roteiro, aqui e ali. Pá, algumas coisinhas. Ainda dá pra se acompanhar, ainda dá pra você se divertir. Tá? Que, olha, se você não assistiu, esse eu posso falar que você pode assistir sem medo, tá? Você pode assistir que você vai se divertir, você vai... Pode até achar o filme ok, ou pode até não gostar, mas tá tudo certo, tá? O CGI desse filme, eu já vou falar até do CGI primeiro, nos quesitos, porque eu me surpreendi, o CGI surpreendentemente é bom. Tá? Surpreendentemente é bom, até pelo orçamento do filme. Cara, dá de 10 a 0 do que a Marvel Studios tá fazendo aí, né? Que a Marvel barra Disney tem feito aí em suas últimas produções. Que... Meu pai do céu, cara. Até no melhorzinho que teve aí da fase 4, que foi o filme do Homem-Aranha. Mas também graças a, principalmente ao fator nostalgia e tal. O CGI também tá, foi ruinzinho nesse filme do Homem-Aranha. Aqui no Adão Negro, no Black Adam, não. O CGI foi bom, hein? O CGI foi bom. Os efeitos visuais, até os efeitos práticos foram bons.
todo visual, ambientação ali egípcia, cara, tudo muito bom. Até mesmo as referências que fizeram em relação aí ao Joe Bennett. Grande Joe Bennett, tamo junto, meu querido Joe Bennett. Tamo junto. Que, pô, até mesmo, né, ele foi creditado aí, o Joe Bennett, cara. Sensacional, mano. Reconhecimento aí de alguém que faz um trabalho foda já há um bom tempo, velho, em relação às HQs. E, cara, os efeitos aí, nada me incomodou. Tudo ali muito bem feito. E os efeitos até das ações ali, na hora que o Adão Negro usa os poderes dele, né, dos membros da Sociedade da Justiça também, tudo muito bacana. Tirando a Ciclone ali, aquele escândalo de PVC da Ciclone que eu achei meio naba, né, mas tudo bem. Agora em relação ao roteiro barra história. O roteiro tem algumas pequenas falhas, mas dá pra você acompanhar. Não tem nenhum, assim, furo de roteiro. Algumas falhas tem, mas dá pra você acompanhar a história sem qualquer problema. Que é o seguinte, né? Claro que vai ter spoilers aqui, né? Na Revista Insana, como de praxe, né? Vai ter spoilers. A história, né, gira em torno aí da origem do Adão Negro, né? Do Ted Adam, aí no Antigo Egito, que o antigo faraó lá, né, que ele servia, maltratava ele pra caralho, e o filho dele também. E daí, né, o história vai lá, tem todo o envolvimento do mago, né, do Shazam, em relação à procura pelo campeão. E aí o filho do Teteada acaba se sacrificando ali, sacrificando sua vida pra salvar o pai. O, né, o Teteado, de uma maneira assim, tomado pelo sentimento ali, um sentimento amargo, um sentimento de ódio profundo, né? Ele daí, como um campeão, ele daí é preso ali, né, pelo mago, porque o Teteado vai lá e aniquila todos os outros magos restantes ali. E o mago Shazam vai lá. Sim, ele aparece. O mago aparece no filme. Aparece ali. Tem sim a conexão, a ponte com o Shazam. E eu só quero ver aquele Shazam Zebedeu contra esse Adão Negro aí. Eu só quero ver. Meu Deus do céu, cara. Mas enfim. Passa-se anos, vamos aí para os tempos atuais. É a personagem é a Adriana, que depois, consequentemente, creio eu, que já na sequência do Adão Negro, aí Adão Negro 2, que o The Rock já praticamente confirmou que vai ter. Ela vai se tornar a Isis, assim como nas HQs. Vai ter ali envolvimento, vai ter um envolvimento amoroso com o Teteado, e deu a entender muito bem que isso já começou a rolar no primeiro filme. Porque ela e o povo lá de Kandak, o povo de Kandak lá tá se fudendo bonito, né? O povo de Kandak tá se fudendo bonito lá com aqueles filhos da puta terroristas ridículos lá. E a personagem, né, a Adriana, e tem o filho lá, o Amon, que, meu Deus do céu, que personagem ruim esse Amon. Meu Deus do céu, o Amon que é da hora nas HQs, meu pai, ficou ruim aqui. Ô, criança chata, velho. Ela vai e consegue despertar o Tete Adam, né, o Adão Negro. Aí o Adão Negro já vai mais nervoso pra cima dos caras, da fatura. Da fatality do Raiden 1 ali, vai que vai lá, eletrocuta lá, dá choquinho, e meu Deus, os ossos se desintegrando, e pá, e dá-lhe a explosão, cara,
sendo perfurado, é, super velocidade do Adão Negro e pá, meu Deus do céu, bagulho frenético, louco. E isso que é foda nesse filme. É um filme de fato de ação. É um filme de anti-herói, porque aí Black começa com vilão, pois aos poucos vai pra anti-herói, como tem rolado aí nas HQs aí, que o Adão Negro começou aí a virar um anti-herói, né? É, mas é isso, cara. É um filme realmente de anti-herói, ação mesmo, praticamente do início ao fim, sem balela, de uma forma frenética, um ritmo frenético muito da hora, muito bom, que é assim que tem que ser, sem balelinha, né, Marvel Disney? Né, Marvel Disney? E apesar também de que no filme aí do Adão Negro tem umas piadinhas nada a ver. Tem alguns momentos de comédia legal? Tem. Mas teve uns momentos nada a ver, umas piadinhas ali, principalmente do guri, do Amon, tentando ensinar pro Adão Negro lá uma espécie de uma frase marcante, aquelas catchphrases, sabe? Aquelas frases marcantes aí pro Adão Negro, que ele só acerta no final lá, na luta final contra o Sabak. Mas pois é, apesar disso é um ritmo frenético, sem galhofagem. E até por isso que eu digo que esse filme já tem o dedo do Zaslav aí. Porque esse filme já tava antes aí, antes do Zaslav chegar, antes de dar o pé na bunda do porra do Walter Hamada, aquele arrombado que agora tá na Paramount, pra comandar a divisão de produções de terror da Paramount. Realmente merece, né? Que é terror mesmo. Vai fazer o terror lá. Ai, meu Deus, Paramount. Não. Paramount, para. Ah. Ai, Jesus. Mas sim, tem o dedo do Zaslav aí, porque já no segundo trailer foi nítido. Porque no primeiro trailer tinha botado ali aquelas piadinhas, viu? O cara vai e tenta bater no Adão Negro, aí o Adão Negro dá um socaço de volta, o cara sai voando ali. Mas aí no segundo trailer, nos trailers seguintes, teve daí um tom bem mais sério nos trailers, na pegada ali de promover o Adão Negro e tal. O próprio The Rock também, que eu tenho que bater palmas pro The Rock, que apesar de que a bilheteria não tá lá essas coisas, ele fez algo muito bacana, que é agradecer quem? Pelo reconhecimento da galera que tá indo assistir, tá indo se divertir, com uma avaliação dos usuários, dos fãs, muito boas, no Metacritic e no Rotten Tomatoes. Eu não digo da crítica, mas sim de nós, do público, tá? The Rock vai agradece os fãs e diz que tudo isso que tá fazendo é pelos fãs, tá? É pelos fãs, que é isso que é importante, pelos fãs e não pelos que se fazem de fãs e não por esses que se pagam de fodelões dentro da cultura geek, esses que só querem ficar enchendo o saco, colocando agendinha idiota dentro das produções, mas que não tô nem aí, na verdade, né? Não tô nem aí. Eu dou os parabéns, The Rock, pra ti por isso, tá? Por dar atenção de fato aos fãs. E isso ficou muito nítido nesse filme aí, nas refilmagens que teve. Foi nítido que teve as refilmagens ali, porque muita coisa no filme ali foi mudado pra ter um tom mais sério, tá? Porque até mesmo, principalmente por conta aí do personagem do Esmaga Átomo e tudo mais. E, bom... a história vai seguir dali, tranquilo, né? A Sociedade da Justiça aparece, porque o Adão Negro despertou ali, aí isso já preocupou ali, né? A Sociedade da Justiça. E
também a Amanda Waller, né, que a Amanda Waller tá aí, e já até é algo que me preocupa um pouco, porque a Amanda Waller tá envolvida com a Sociedade da Justiça, envolvida com outra coisa que eu já vou chegar lá. Tipo, tô querendo fazer a Amanda Waller como se fosse a Nick Fury do universo da DC nos cinemas, o que eu já acho meio nada a ver. Mas vamos ver no que isso vai dar, né? Vocês vão conseguir trabalhar bem e convencer quanto a isso, não é mesmo? É, e, cara, foi bom pra caramba o filme. Deu pra ver ali a história, tudo certinho. As lutas muito boas. É, esse desenvolvimento, essa jornada do Adão Negro foi muito boa. A introdução da Sociedade da Justiça foi boa. Apesar de que não foi muito clara, mas eu tenho certeza que vai ser bem mais esclarecida aí. Numa produção da Sociedade da Justiça, que já foi também praticamente confirmada que a gente vai ter um filme da Sociedade da Justiça. É... também aí essa introdução de Kandak, tudo ali, o povo de Kandak. É... essa relação entre o Adão Negro e a Adriana. Deu pra ver ali uma... começo de aproximação de um ao outro. Eu tenho certeza que vai se aprofundar ainda mais na sequência. Até mesmo a relação entre o Adão Negro e o Amon em certos momentos é legal, apesar de que o guri é xarope pra cacete, tá? E a luta final então, meus amigos, a luta final foi sensacional. O Sabak, apesar de que faltou mais desenvolvimento pra ele, ele apareceu bem. Ele apareceu bem ali. Gostei do Sabak, gostei bastante. O embalo, a Sociedade da Justiça, tudo ir pra cima do Sabak, não dando jeito. E depois foi o Adão Negro ali, pá, tá, tá. E o Gavião Negro ajudando ali. Nossa, muito bom. Depois ali, o Adão Negro vai... e parte o Sabak no meio. Meu Deus do céu, cara. O cinema foi abaixo. O cinema foi abaixo ali. Hã? Porra, o Adão Negro partiu o cara no meio. O Sabak no meio, doido. Bicho, que foda. Que foda. Muito bom, velho. Muito bom. E aí, o Adão Negro é exaltado pelo povo de Kandak ali, pá. Inclusive pra ser o seu líder agora e tal. E daí tem a questão do trono. Tá lá o trono. Tem o trono lá de Kandak e tal. Ali das eras antigas. Tem o trono dele, mas ele não decide sentar no trono. Ali. E vislumbra o trono, mas ele não. Kandak precisa de alguém que os proteja, né? Mas ele fica ali como o líder de Kandak, praticamente, né? O líder de Kandak, como foi depois aí já inserido nas HQs, né? Que se alguém mexesse com o Kandak, aí tava fudido. Mexeu com o Kandak, vocês estão fudidos. Né? Vocês estão fudidos. Viu? E eu gostei também dessa questão aí do povo de Kandak. Tudo, toda a merda que estavam passando aí. Foi mostrado de uma maneira bacana e não de uma maneira forçada. Isso que é legal. É você fazer ali de uma maneira bem construída. Bem trabalhada, sem forçada de barra. Viu? Isso que é bom. E aí vamos pra cena pós-créditos. No meio disso tudo aí que rolou, tá? A cena pós-créditos, a fatídica cena pós-créditos. Vai lá, Amanda Waller. Vai lá, ó. Kandak, ó. Você fica aí, viu? Ô Adão Negro. Kandak vai ser tipo a tua prisão aí, tá? Aí o Adão Negro já... não. Não é minha prisão. É a nação que eu vou proteger. E se vocês mexerem comigo e com Kandak,
vocês estão lascados, vocês estão ferrados, né? Aí a Amanda olha, ah, você pensa que pode fazer alguma coisa? Aí o Adão Negro, não há nada neste mundo que pode me deter. É. Aí nisso o Adão Negro já vai, pá, destrói lá o comunicador da Amanda Waller. Aí quem que aparece? O Superman do Henry Cavill. Ai, garoto. Ah, moleque, a gente já sabia porque já tinha vazado, mas mesmo assim a galera foi... Ai, caralho, Henry Cavill de volta, meu irmão. É, bicho. Não, e o mais legal, Henry Cavill lá com o cabelinho pro lado assim, tipo Christopher Reeve, lembrou muito Christopher Reeve, o Superman do Reeve, cara. Até mesmo o S em destaque, o S ainda mais em destaque, com cores mais vivas. Eu fiquei, caraca, velho, é muito Superman do Reeve. Meu Deus! E Superman chegou lá. Ah, muito bem, parece que temos um engraçadinho aí. É, já querendo ser merdeiro. Ele vai falar. Adão Negro, precisamos conversar. Adão Negro só olha pro Superman já... Um adversário digno, hein? É, bicho. Ai, meu Deus do céu, cara. Shazam 2. Vai ter aí. Shazam 2. Eu sei que vocês querem tentar ir para um lado mais sério. Ainda vai ter galhofagem, vai ter, infelizmente. Mas, por favor... Agora que teve também refilmagem no Shazam 2, que o Zajá foi lá também. Meu Deus do céu. Façam direito no Shazam 2. Eu já tenho quase certeza que eles já querem fazer ligação aí. Adão Negro provavelmente vai aparecer no finzinho ou numa cena pós-créditos. Aí já vão dar, já vai dar um indício. Vai ter ligação do que aconteceu ou do que tá rolando em Kandak. É, olha. Aguardem, viu? Fiquemos no aguardo para o que vai acontecer no DCU daqui pra frente, mano. Eu espero que consertem as coisas aí. Porque Adão Negro já foi um bom início. Quer dizer, um bom reinício do DCU, né? Que não é mais DCEU, agora é DCU. Universo DC nos cinemas. Foi um bom reinício, tá? Mas enfim. Vamos agora dos personagens, aproveitar e falar algumas coisas da história aí no meio, né? É, o Adão Negro do The Rock, é o The Rock ali. Mas ainda tem essência de Adão Negro. Você vê ali é o Adão Negro. Que taca o foda-se, não quer nem saber. Não quer nem saber. Ele faz do jeito dele. É pra matar mesmo. Tá? O Gavião Negro vai. Tem esse atrito entre ele e o Gavião Negro. Gavião Negro, heróis não matam, viu? Mas eu mato. É. Não. Eu nem sabe, ó, sou Adão Negro, pô. Eu mato mesmo. Vagabundo eu mato mesmo. Tanto que no HQ lá, queria oferecer o sacrifício lá pra Adão Negro. Ele ofereceu uma garota inocente lá com um sacrifício. Os caras lá, os Zebedeu. Adão Negro foi. Olhou pra mulher. Olhou pros caras. A gente pensando que iria realmente matar a mulher, não. Foi pra cima dos caras. Foi pra cima dos caras e falou: ei, seus merda. Estão pensando o quê? Foi, matou os caras. Deixou a mulher viver. Vá. Se você não tem nada a ver, vá.
Cidadão Negro pode ser ali, pode ter ali um certo ódio no coração, mas tem princípios, viu? Ele tem princípios ainda, tá? E, pô, pensa, foda pra caralho, velho, foda pra caralho. Toda essa jornada dele mostrou bem, eu gostei. A Sociedade da Justiça foi bacana. Principalmente dois em questão. Gavião Negro, gostei demais. E antes que falei, não, mas trocaram a raça dele. Trocaram, né, a cor dele. Não sei o que, Gavião Negro. Negro. Gavião Negro, negro, né? Ficou meio redundante. Mas enfim. Mas aí faz sentido. E aí, se eu for uma representatividade de fato foda. O Gavião Negro foi uma das melhores coisas desse filme. Você via ali o Gavião Negro mesmo, cara. Do jeito. É Gavião Negro mesmo ali também. Marrentão. E faz sentido por conta do negócio das encarnações, do conceito de encarnações do Gavião Negro. Ele pode encarnar de uma pessoa que era branca ou de uma pessoa que era negra, e no caso aí de origem egípcia. E até por isso aí Adão Negro e Gavião Negro tiveram esse atrito, porque pode ter alguma conexão aí e tal, de passado e tal. Não ficou muito bem claro aí, mas ficou subentendido, tá? Mas nessa questão do Gavião Negro ser negro em Adão Negro, faz sentido, tá? Aí eu digo que não é coisa de agendinha, não é forçada de barra, não. Eu só achei forçada de barra na Ciclone. Essa sim eu achei. Não tinha nada que fazer Race Swap na Ciclone. Mas também é personagem ruiva, né? Eu não sei o que tanto tem contra personagem ruivo, né? Impressionante. E ainda mais que a Ciclone... Tanto faz como fez, meu Deus do céu. Inseriram ela, né? Introduziram ela como uma mulher super inteligente e tal. Mas ela não demonstrou essa super inteligência dela. E, então, fala da Ciclone, pô. Que eu acho é neta, né? É neta da Ciclone original e tal aí. Também aí que temos o Tornado Vermelho, né? Que é o Android. Poderia até ter sido o Tornado Vermelho, viu? Ao invés da Ciclone. Eu acho que se... Eu acharia melhor. Ou a Ciclone se colocasse aí direito, se desenvolvesse ela direito, mas... Ela foi mal introduzida. Foi tanto faz como fez. Ela usando aquele escândalo de PVC lá com os poderes dela. Foi muito nada a ver. O Esmaga Átomo também. Em certos momentos bacana. Mas, meu Deus, galhofa. Né, exagerou um pouco na galhofa. Porque o Esmaga Átomo foi colocado ali como alívio cômico. Isso é nítido. O mais legal é que eu gostei da passada de bastão do Átomo original. Sim, ele aparece, o Átomo original. A passada de bastão pro Esmaga Átomo. Isso eu gostei. Mas, cara, ficou as galhofadas aí do Esmaga Átomo. Estragou um pouco o personagem. Mas, bicho, o Kate Nelson. Doutor, meu Deus do céu, Doutor Destino. Não, que é o do Senhor Destino, aliás. Doutor Destino é da Marvel. Doutor Destino é da Marvel, Doctor Doom. E tem essa confusão, né? É Doctor Doom, aqui Doutor Destino, né? Aí tem o Fate, é Doctor Fate. E aqui ficou Senhor Destino, pra não confundir, né? As duas coisas, né? É confusão do caramba, velho. De tradução de nomes aqui pro Brasil. Mas é o Senhor Destino. O original. O Gentleman. Que foi interpretado por um gentleman. Que é o Prince Brosnan. Cara, não tem jeito, cara.
O PC Brosman incorporou muito bem o Kent. Não, o Kent Nelson. Cara, é ele todinho. É o senhor destino todinho ali. Todinho. E também, pô, toda a explicação dele, a pequena introdução que ele fez à Sociedade da Justiça, ele dizendo que já existia, já teve uma formação antes, que é a formação original, e que eles estão aí nativa ainda, que agora eles vão ficar de olho no Adão Negro. Inclusive, todos os conselhos que o Senhor Destino, as visões dele que ele dá pro Tete Adam, tudo ali ele vendo, ó, Tete Adam, tem que escolher, hein? Você tem que fazer umas escolhas aí, hein? Vai ser importante não apenas pra você, pro povo de Kandak, mas também pra esse mundo inteiro aqui, rapaz. Você tem que pensar bem aí. Senão vai dar merda. Até pra você, hein? Vai dar merda até pra você. E... tudo que ele participou, apesar de terem nerfado um pouquinho o Senhor Destino, que é até compreensível, porque o Senhor Destino é um personagem difícil de trabalhar mesmo, que é um dos seres mais poderosos da DC, a entidade, né, o Nabu, né, que tá no Elmo, porque todo o poder ali do Senhor Destino está no Elmo dele, na entidade Nabu, tá? E que se você daí quiser ser ali o receptáculo de Nabu, usar os poderes, vai ter que usar ali. Você vai ter que abdicar de praticamente tudo. E você só tira daí o elmo na hora que Nabu quiser também. Tá? Você não tem, praticamente você não tem mais vontade própria. E... cara, sensacional, cara. Sensacional o Senhor Destino. Uma pena que aconteceu com o personagem, né? Que ele acabou indo de base, né? Que acabou morrendo. Mas, por uma boa causa, acabou se sacrificando ali, né? Pra salvar o Gavião Negro. E também, ele já sabia que isso ia acontecer. É porque ele prevê, né? Ele prevê as coisas, o Senhor Destino. Mas, ainda bem que já ficou ali também subentendido. Até por declarações do Peace Brother que o personagem vai voltar. Tanto que teve uma cena pós-créditos. Sim, ia ter uma segunda cena pós-créditos. Que foi retirada. Mas que daí agora foi explicada. De que o Elmo, o Nabu, ele depois da luta contra o Sabak, ele acabou... se teleportando, né? Vocês pensam que ele se desintegrou, pra quem já viu o filme? Não. Ele teleportou-se. Ele foi pra um outro lugar. E o Elmo aparece ali. À espera de um novo receptáculo, de um novo hospedeiro pra ele. Quem vai ser? Vamos ver. Se daí, por alguma coisa aí, algum motivo que seja plausível, né? O Kate Nelson volte, personagem do Pierce Brosnan volte, pra ele voltar como o Senhor Destino. Ou que daí já vai ser aí alguém aí, já destinado, alguém do grupo. Não sei se já teve montado aí o grupo. Porque tem todo um grupo que é formado daí, pra ver quem será o novo hospedeiro de Nabu, né? Mas é isso aí, gente. É isso aí. E eu vou até falar rapidinho da Adriana e do irmão dela, que gordinho ZBD lá. Foda-se, personagem relevante. Mas ela eu achei da hora. Depois que eu reassisti, vocês não têm noção, eu fui assistir esse filme 4 vezes. 4 vezes, no cinema, eu fiz questão de ir 4 vezes, tá? E na terceira e na quarta vez eu vi melhor, assim, o papel que a Adriana empenhou nesse filme, que foi bacana, tá? Antes eu tinha... mas depois eu reavaliei,
Pensei, foi até da hora. Foi até da hora. Ela foi de uma importância muito bacana ali, tá? Realmente bem construída a personagem da Adriana, que provavelmente vai se tornar a Isis. E eu espero que isso aconteça, viu? Eu espero que isso aconteça. Já o Amon não dá. Numa sequência eles vão ter que fazer melhor com o Amon, porque... Meu pai do céu. Ele ficou muito ruim nesse filme. Moleque insuportável nesse filme. Insuportável demais. Uma pena, porque ele é um personagem bacana nas HQs, o Amon. Mas aqui no filme ele ficou insuportável, velho. Muito ruim. E a trilha sonora... Legal, no ponto, não incomoda, bacana... Vai no ritmo do filme ali. Deixa eu ver. Né? Os diálogos. Também os diálogos. Apesar de algumas piadinhas ali. Mas teve algumas outras piadas legais. Como aquela lá de em relação a como tratar os bandidos. Né? Que o próprio Adão Negro fez. O The Rock fez a piada. Mano. Meu Deus do céu, cara. Melhor piada do filme. Melhor piada do filme. Mas, né, tirando alguns momentos galhofes, né, os diálogos são bons, não são vergonha alheia, como tá tendo aí, né, recentemente várias produções aí de filme sério que é só diálogo e roteiro vergonha alheia. Aqui tudo certo, você não vai sentir vergonha, você não vai ficar puto. Alguns poucos momentos, talvez, por causa de algumas galhofagenzinhas e por causa do Amon, um moleque insuportável aí, né? Mas dá pra encarar tranquilo os diálogos. Dá pra gostar. E é isso aí, gente. Foi aqui, né, a minha review do meu jeito. Quem me acompanha aqui sabe bem como é que funciona aqui a review insana. Aqui na aleatoriedade do que eu vou lembrando aqui... Eu vou falando, fazendo a minha avaliação do meu jeito. E, bom, depois dessa minha análise, hora aqui de dar a nota final para Adão Negro, que é 8. Minha nota final para Adão Negro, Black Adam, Shazam! É 8. Filme muito bom, divertido. Apesar de alguns pequenos furos, algumas galhofagenzinhas, vida daquele moleque insuportável do Amon e também do Esmaga Átomo, que como alívio cômico quase não funciona. Quase não funciona. Apesar disso, o filme é bom, dá pra você se divertir, você se entretém. Isso que é importante, é você se entreter, se divertir com o filme. E eu me diverti. Ação frenética praticamente do início ao fim. Sem balela. Desenvolvimento de personagens muito bons. Uma história bem amarrada. Apesar, de novo, de alguns furinhos. Uma história bem amarrada. Bem escrita. Bem feita. As referências ali ao Joe Bennett. Sensacional, eu achei. Sensacional. Uma baita homenagem e reconhecimento ao trabalho muito foda do Joe Bennett. O The Rock também tá de parabéns. O The Rock, Pierce Brosnan, todo o pessoal aí tá de parabéns. Tá mesmo de parabéns. Por estarem aí fazendo pelos fãs. Pelos fãs. Eu acho que esse filme é um bom reinício pro DCU. Agora DCU, né? Não é mais DCU. DCU. E vamos ver aí como vai ser as próximas produções. Refilmagens rolando, correções, Zaslav mexendo os pauzinhos. Vamos ver o que vai ser daqui pra frente o DCU. Que já tivemos aí esse reinício, o The Rock já falou, com Adão Negro. E eu acho que já começaram bem.
apesar de que a bilheteria ainda não tá lá essas coisas, infelizmente, porque eu acho que merecia mais o reconhecimento do público e também a aprovação do público, já é um ponto positivo. Mas é claro que ainda essa desconfiança continua, até de minha parte. Mas, por outro lado, eu tenho ainda um pouco de confiança. Desconfiança de um lado ali, por causa da bagunça que ainda tá o DCU, mas confiança do outro, por confiar aí. Vamos ver, né, Zaslav? Vambora! Vamos consertar aí a DC nos cinemas, que tá precisando e muito. Mas é isso aí. Minha nota é 8 pra Black Adam. Tá bom? E ao contrário do que esses CBDeus, esses hipócritas do caralho ficam falando, não tem problema você ter um protagonista com testosterona boladaço. É isso que tem que ser em filmes de heróis, de heroínas também. Personagens ali boladaços, viu? Bem construídos. É por isso que estão aí, ou que caem numa nojeira desgraçada de falar homem negro ser rico e bem sucedido não faz sentido, não faz o menor sentido, isso não condiz com a sociedade, porque agora uma pessoa negra não pode ser bem sucedida, não é mesmo? Não é? Bando de imbecis nojentos que pensam dessa maneira. Se vocês têm uma visão, uma ideia, beleza, agora vi com babaquice, com hipocrisia, aí não, cara. Isso é hipocrisia da parte desses que dizem tanto se importar, falam tanto de representatividade. Aí quando é feito da maneira certa, quando é feito da maneira legal, de uma maneira bacana, vão com umas pérolas dessas aí. Ai, porque um personagem, uma pessoa negra, não pode ser bem sucedida, não condiz com... Vocês querem o quê? O cara lá sofrendo, né? Sendo oprimido. Sendo oprimido. Que coisa, cara. Que coisa, velho. O Gavião Negro, isso é que é representatividade feito certo, porra. Não é dessa maneira distorcida que fico tentando puxar, empurrar a goela abaixo. Viu? Mas é isso aí, gente. Quem ainda não assistiu, assistam. Assistam Adão Negro, tá? Se você gostar ou não gostar, vai de você. Mas vamos lá, assistam. Assistam Adão Negro. Beleza? Black Adam. É isso aí, gente. Voltando aqui com o quadro Review Insana. Amanhã tem mais uma Review Insana de um filme. Se eu falei de um filme bom, aí amanhã eu vou falar de uma tranqueira, né? Que eu sei que grande parte vocês gostam quando eu faço review de tranqueira aqui. E amanhã vai ser de um filme que conseguiu matar mais uma franquia. E uma das franquias de terror mais legais que tem. Se vocês viram na aba comunidade a minha mensagem lá, vocês já sabem de qual filme que eu tô falando. E era o filme justamente que era pra ser a Review Insana de outubro, especial de Halloween. Ó, o nome que eu já falei, ó, já dá a pista aí, tá? Mas não deu pra eu fazer, por conta da correria aí que foi pra fazer
as lives, produzir o conteúdo aqui especial de Halloween, do mês de Halloween, que foi todo mês de outubro. Mas amanhã vai. Amanhã se prepare porque o cacete vai ser grande. A descida de cacete vai ser grande. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Mais uma franquia aí que foi pro brejo. Mas eu vou falar sobre isso na Revista Insana de amanhã. E hoje, daí, gente, tem Super Live. Já aqui vai ser umas 20, 30 por aí, tá? Super Live de hoje. 20, 30, 20, 45. Até! Nossa! Aí vai, né? Hoje e amanhã vão ter Super Lives, tá? Hoje e amanhã aqui no canal. Bastante jogatina, bastante bate-papo, bastante zoeira aqui, tá bom? E, inclusive, vai ter daí chat de voz, tá? Quem quiser daí participar no servidor do Discord, é o primeiro link da descrição. Daí estão convidados a participar pelo chat de voz, para bater papo com a gente, lá com a galera, para se divertir com a gente. E não apenas isso, daí no servidor do Discord, você também é notificado na hora dos vídeos e das lives aqui, tá? E falando aqui, né, em ficar de olho nas novidades, se inscrevam! Se inscrevam no canal. Clique no Blém Blém aí das notificações, aí caso ainda dê certo a notificação aqui no YouTube para vocês, porque tá uma naba, né, pro YouTube notificar, né? Mas enfim, são vídeos e lives todos os dias, isso quando o cansaço não bate. Ou quando a correria não tá tão grande. Mas são vídeos e lives todos os dias. Tá bom? Bastante conteúdo aqui. E também aí tem a campanha no Padrim. Campanha aí para você se tornar padrinho ou madrinha desse canal e ajudar esse canal a continuar firme e forte. Um link no Padrim na descrição. Também aí para se você quiser ajudar de uma outra forma, você pode, tornando-se membro desse canal. Além de você dar uma força, você tem acesso a enquetes exclusivas, acesso a uma sessão exclusiva no servidor Discord, acesso também aí já, digamos, ao chat de voz, já acesso garantido ao chat de voz nas lives aqui, tá bom? Quando é aberto o chat de voz, você já tem aí um acesso garantido para o chat de voz para participar aqui das lives. Você tem também aí acesso aos emojis do canal. Aos emojis aí que já tô planejando mais emojis aqui para os membros. Estão ficando muito da hora. E também acesso já aos sorteios aqui. Tá bom? Inclusive, era para ter rolado sorteio antes, já não deu conta dessa correria braba e também outras coisas que eu tô planejando aqui. Tá? Mas ainda provavelmente vai rolar daí um sorteio especial de Natal. Fiquem no aguardo aí para qualquer novidade, tá? Que é bem provável que vai acontecer um sorteio especial de Natal e fim de ano aqui. Tá bom? Muito obrigado, gente. Muito obrigado a todos que acompanharam mais essa Revue Insana. A galera que interagiu no chat na estreia. Muito obrigado aos membros e padrinhos insanos deste canal, que estão aqui, ó, em destaque, em verde aqui. Meus caros membros insanos, Tusken, Christian Oliveira, Lucas Vinícius, Danilo Costa, minha cara Andressa, Red Play Games, Mapaladino, Pacelli, jogador de RTX, Kleber Valadares, Léo, Vitor Gutenberg, Oaken, Carlos Vinícius, Chuck, Console War, Rafa, Capitão Jack Sparrow, Naravila, Nugen, meu querido, que inclusive, ó, vamos jogar aí, vamos jogar mais uns online aí de Coffee 15, hein, Nugen? É isso aí. E a toda essa galera em destaque aqui no mural, que tem ajudado aí pelo Super Chat ou pelo Pix, tá? E se você quiser fazer parte desse mural maravilhoso aqui, que depois inclusive vai ser resetado,
menos aí os membros aí em destaque em verde, que eu vou até reorganizar ali quando for resetado aí o mural. Mas se você quiser fazer parte desse mural maravilhoso, ajude-nos pelo Superchat ou pelo Pix, que já está aí fixado no chat aí na estreia. Também é o segundo link na descrição. Também é um link fixado nos comentários aí, tá? Muito obrigado, gente. Vocês são fodas. Assim como este filme aqui é foda, cara. É foda, é bom, é muito bom. Não se um filme é épico, filmaço, mas é muito bom. É muito bom. Black Adam. Um forte abraço. Um beijo. Fiquem com Deus. Se cuidem. E até mais tarde com a live de hoje. Shazam!